Sou operário na obra do Pai Eterno. Eu faço parte desta família de amor. Minha missão é evangelizar. Você que está aí, obrigada pela sua participação. É o programa Pai Eterno que está no ar, especialmente para você que evangeliza conosco. Seja bem-vindo. Vai começar no dia 23 de junho mais uma Romaria, a de 2017. Então, e hoje a Thalita Carvalho vai mostrar para a gente que a comunicação da FIP, da Festa do Divino Pai Eterno, começa meses antes. Tem um pessoal que ajuda em toda a concepção da parte visual de divulgação da Romaria. O cartaz, o tema, os livretos de cântico e o comercial em vídeo que coloca os devotos na expectativa para mais uma grande festa de fé aqui no coração do Brasil. Estamos no mês de junho e você aí de casa já sabe, né? É o mês da grande festa em louvor ao Divino Pai Eterno. Este ano, a Romaria começa no próximo dia 23 e vai até o dia 2 de julho. Hoje, eu vim até o Departamento de Marketing da AFIP, onde os trabalhos específicos para essa festa começam ainda no início do ano. É aqui que é desenvolvida toda a parte de comunicação visual, como folders, cartazes e outros materiais usados na divulgação da festa. A definição do tema é o primeiro passo para que a equipe comece a pensar na arte. Quando acaba a Romaria do ano anterior, já começa a pensar no próximo tema, o que a gente pode abordar para o tema da Romaria do próximo ano. Então, assim que é resolvido esse tema, a gente começa a trabalhar. Então, os padres mandam para a gente o tema, uma leitura para a gente saber como é que eles vão falar sobre esse tema durante toda a Romaria. E aí a gente começa a discutir como que a gente vai fazer esse material, a melhor forma de representar. Este ano, o tema é Maria, serva humilde e fiel ao Pai Eterno. A cor definida foi o azul celeste e flores foram colocadas aos pés do Divino Pai Eterno. Um processo longo de pesquisa e criação até chegar a este resultado. A gente reúne e discute como que isso pode ser apresentado na peça de uma forma um pouco mais sutil, sem que ela deixe de ser clara. A gente trabalha através de elementos que caracterize isso, reforçando o tema principal. A Juliana é a responsável pela identidade da festa. É ela quem cria a arte que vai representar a Romaria. Um trabalho que leva tempo, várias técnicas e exige muita criatividade. A minha responsabilidade é, após definido toda essa conceituação, a melhor forma de representação desse conceito definido por toda a equipe, como isso é melhor representado através de imagem. A questão da composição, de como os elementos vão interagir com essa peça. Pela estética e pelos recursos visuais, a equipe de marketing todo ano dá uma identidade diferente a cada Romaria. É importante porque as pessoas, quando elas virem durante a Romaria, camiseta, banner, altar externo, cartaz, elas consigam, só de olhar, saberem que o tema é aquele. Então é muito importante a gente pensar em como representar, para as pessoas terem, olhou, já sabe o que se trata o tema, entendeu? Momento de acompanhar o calendário e ficar por dentro da agenda para os próximos dias. Dias, horários e locais a gente sempre conta para você nos programas de cada quinta-feira. E se você puder, participe com a gente.
Olá, bom dia para você. Agora eu trago a agenda do final de semana para o Cine Teatro AFIP. Amanhã, sexta-feira, dia 9, às 8h30 da noite, vai ter a exibição do filme religioso Incondicional. Já no sábado, dia 10, é a vez de um evento muito especial. Às 8 da noite, acontece o lançamento do CD do padre Natalino Martins. E se você estiver em Trindade, é claro, está convidado a participar. No domingo, às 4 da tarde, quem for ao Cine Teatro vai poder assistir ao filme Universidade Monstros. Já à noite, às 7 horas, tem sessão da Atleca, a Academia Trindadense de Letras, Ciências e Artes, com a apresentação Noite de Galainha. E agora nós vamos falar da agenda do Padre Robson de Oliveira. Na próxima terça-feira, dia 13 de junho, ele vai celebrar uma missa na paróquia Santo Antônio de Pádua, em Rio Verde, no interior de Goiás. A missa vai marcar o encerramento da festa, que é dedicada ao santo. Essa então foi a agenda para os próximos dias e agora você continua acompanhando o programa Pai Eterno. Direta ou indiretamente, vários colaboradores ajudam e acompanham diariamente a construção da nova Casa do Pai. E esta semana, eles aceitaram o convite da nossa produção para falar sobre essa obra santa e abençoada. A Aline mesmo acompanha a construção há alguns anos e vai falar sobre as expectativas e a importância da sua união dos devotos nessa obra. Eu sou a Aline, eu trabalho no departamento de compras na AFIP. E fico muito feliz em fazer parte dessa obra social, desse grande projeto, né, que o Padre Robson trouxe para a nossa cidade. E eu faço parte de um pouquinho dessa obra de evangelização. Se você ainda não é associado, venha fazer parte dessa família de amor conosco. Se você já é, convide um amigo, um familiar, alguém que ainda não faz parte, mas que possa contribuir com um pouquinho, porque o pouquinho faz o muito acontecer. Participe da AFIP! Depois do intervalo, tem mais programa Pai Eterno. Continue aí com a gente. Agora tem uma pausa, mas nós voltamos já já, viu? Segunda-feira foi Dia Internacional do Meio Ambiente e nas obras sociais redentoristas a data não passou em branco. Teve atividade especial de conscientização sobre os cuidados que temos que ter com a nossa natureza. Imaginação, criatividade e muita atenção à historinha que a tia Yakima conta. É através da literatura infantil que essa turminha do Centro Social São Clemente aprende sobre a importância da preservação do meio ambiente. Eles têm entre 1 ano e 9 meses e 3 anos de idade. A história que eu contei para eles foi do SOS Natureza e eu tenho passado da maneira mais criativa para eles, para que eles possam levar para casa que a gente deve cuidar dos rios, da nossa natureza, dos bichinhos. E aí eu procuro assim, trabalhar sempre de uma maneira mais criativa para que possa despertar mais ainda a curiosidade e aprender que a gente devemos ter esse cuidado com a natureza. Esses peixes foram todos pintados por eles. Junto com bichinhos de pelúcia, formaram esse cenário na sala. Um jeito lúdico de trabalhar o tema. Ali a gente tentou utilizar os nossos materiais que a gente já tinha na nossa sala, né? Que eram pinturas que foi feito por eles, alguns bichinhos de pelúcias que a gente tem na sala, né? E a gente vai tentando montando o cenário para cá
fica mais criativo e fica a participação deles também para estar tá montando o cenário junto com a gente. Sim! Sim, Jesus! Nas atividades do dia, essa outra turminha fez o trabalho fora de sala. Eles têm entre 3 e 5 anos e saíram às ruas para recolher lixos que estavam jogados no chão. Tudo para ajudar o meio ambiente a ter mais vida. Proteger, amar e cuidar da nossa casa comum. É isso que essa turminha veio fazer nas ruas ao redor do Centro Social São Clemente, aqui em Trindade. Esta semana inteira está sendo dedicada ao meio ambiente. O objetivo é que eles aprendam a importância da preservação dos recursos naturais. Para que eles possam ter ações, para eles terem a responsabilidade de não só ter essas pequenas atitudes dentro do centro, mas também em casa. Desmatamento de florestas, matas atlânticas, poluição do ar e de recursos hídricos, como rios e lagos. Tudo isso vem devastando a natureza. A gente tem trabalhado esses animais, esses biomas, através de pinturas, através de filmes de curta-metragem, através de atividades na área externa. Então, assim, através de música, a gente tem diversificado bastante essas atividades para eles. O Dia Mundial do Meio Ambiente foi comemorado na segunda-feira, dia 5 de junho. Por isso, o Centro Social São Clemente vem trabalhando o tema durante toda a semana. E por aqui, essa turminha já sabe o que fazer para ajudar o meio ambiente a sobreviver. É para tirar o lixo do chão, só para a plantinha não morrer, só para elas não ficar velha, só para elas não ficar no chão morta. Só para elas viverem e darem frutos. Eu catei o lixo no chão e tem que cuidar dos animais, não pode desperdiçar água e não pode jogar lixo no chão, tem que cuidar dos animais. Eu te convido a fazer parte desta família de amor e de evangelização que está construindo a nova Casa do Pai aqui em Trindade, Goiás, no coração do Brasil. Anote aí o telefone da AFIP, 62-3506-9800. Você também pode se cadastrar, fazer doações e conhecer mais sobre o nosso trabalho no portal paieterno.com.br. Toda paz, amor e bem que houver para você e toda a sua família. Fique com Deus e um abração para você. Tchau!